No último vídeo sobre Campos dos Goytacazes, eu falei sobre a infraestrutura da cidade, economia, saúde, estudos e pontos turísticos. Se você não assistiu, eu vou deixar um card aqui neste vídeo para você ver depois. Vale muito a pena conhecer. Agora vem comigo conhecer neste vídeo um pouco da história de Campos dos Goytacazes. Não esqueça, entretanto, de deixar o seu like se você gostou do vídeo e também de deixar um comentário dizendo o que mais você está gostando dessa cidade. E claro, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que eu trouxer para o canal. Eu sou a Maria Lúcia e você está no canal Caminhos e Sabores. Campos e sua região eram originariamente habitados pelos índios Goytacazes. E após o fracasso da Capitania de São Tomé, a Grande Baixada então foi atacado pela tribo Goytacazes. Durante o século XVII, diversas tentativas de ocupação da planície foram feitas. Entretanto, todos que estavam em confronto com os índios eram dizimados. Somente com a chegada dos jesuítas e beneditinos na região e da pacificação junto aos índios é que as terras passaram a ser conhecidas pelos colonizadores e senhores de engenhos. A colonização de origem portuguesa, de fato, só se iniciou a partir de 1627, quando o governador Martim Correia de Sá, em reconhecimento devido ao heroísmo nas lutas contra os índios, doou algumas porções de terras da capitania aos sete capitães que, em 1633, construíram currais para o gado próximos da Lagoa Feia e da Ponta de São Tomé. Novos colonizadores pretendiam desenvolver a criação de gado na região, com o objetivo de aproveitá-los para o trabalho dos engenhos. Na enseada da Guanabara não havia áreas para a criação do gado, pois a área estava ocupada com a cana-de-açúcar. Desde então, começou a verdadeira ocupação da origem portuguesa na cidade de Campos. Os capitães que moravam em seus engenhos no Rio de Janeiro e Cabo Frio arrendaram quinhões de suas sesmarias, contribuindo assim para o crescimento da população. A criação do gado se multiplicou de forma assombrosa, tal como a diversificação das atividades. Algumas antigas lendas dizem que Campos recebera primeiro energia elétrica do que o resto da América Latina. Entretanto, o correto seria dizer que fora um dos seus latifúndios, no caso, a atual Quissamã, local que pertencia a Campos na época, em 1833. Canaviais começaram a aparecer nas regiões mais elevadas da planície e a política até então estável foi quebrada com a chegada dos latifundiários poderosos, entre eles Salvador Correia de Sá e Benevides, que abusou do poder e da posição, pois era o governador da capitania da época, estabeleceu parcerias com religiosos que se beneficiavam na partilha da planície. Começaram então as lutas pelas terras. De um lado, herdeiros dos capitães, pioneiros, colonos, campeiros e vaquejadores, e do outro, os acecas, herdeiros de Salvador de Sá. Durante aproximadamente 100 anos, a capitania viveu em conflitos pela posse das terras. A coroa chegou a retomar a terra várias vezes, mas, devido às crises vividas pela mesma, voltou para as mãos dos acecas. Somente em 1752, com a compra da capitania e a contribuição pecuniária da própria população, é que a região foi finalmente pacificada. No decorrer do domínio dos acecas, a pequena propriedade predominava, mas também condicionada pelo meio natural devido à inexistência de áreas contínuas de grande extensão, já que havia inúmeras lagoas. A partir do domínio da cana-de-açúcar, a região passou por um período de recuperação, mas continuava isolada da capital. No início dos anos de 1800, toda a planície encontrava-se ocupada e partilhada, mas ainda assim restavam quatro latifúndios: Colégio dos Jesuítas e São Bento, correspondentes à cidade de Campos e seu entorno, Quissamã, primeira região da América Latina a receber a energia elétrica, além da fazenda dos Acecas, onde surgiu o povo da Barra Seca, que é o atual município de São Francisco de Itabapuana. No ano de 1833 foi criada a comarca de Campos e em 28 de março de 1835 a Vila de São Salvador é elevada à categoria de cidade com o nome de Campos dos Goytacazes. A pecuária e o cultivo de cana-de-açúcar se estenderam pela planície entre o Rio Paraíba do Sul e a Lagoa Feia. Em 1875, a cidade tinha 245 engenhos de açúcar
com 3.610 fazendeiros estabelecidos na região. A primeira usina foi construída em 1879 com o nome de Usina Central do Limão, pertencente ao doador João José Nunes de Carvalho. Devido à sua importância, Campos recebeu a visita de Dom Pedro II 4 vezes. Ao longo de sua história, a elite política campista buscou em diversos momentos reivindicar para si a criação de um estado-província na região ou tornar-se a sede estadual provincial do Rio de Janeiro. Empreender um movimento para desmembrar a vila da província do Espírito Santo e anexá-la ao Rio de Janeiro, tendo em vista transformar o seu potencial eleitoral em capital político na corte, um movimento em direção ao sonho de a cidade de Campos ser a capital de uma nova província, na nova configuração política, administrativa e territorial do Império Brasileiro. Já durante o período republicano, entre diversas tentativas, destaca-se que houve durante o governo de Edmundo de Macedo Soares e Silva, no final da década de 1940. Durante toda a República, a economia regional viveu períodos de altos e baixos em função do preço do açúcar internacionalmente, mas sempre mantendo a sua importância no mercado, na economia estadual e nacional. Ao final dos anos de 1980, os municípios de Campos, Macaé e Conceição de Macabu tinham uma agroindústria açucareira expressiva. A ascensão de São Paulo como maior produtor nacional, seus altos níveis de produtividade, além da expansão da área cultivada no nordeste do país, aliados à falta de modernização do complexo campista, fizeram com que a região passasse a ser coadjuvante no contexto nacional. O endividamento de algumas usinas obrigou muitas delas a fecharem, atingindo consequentemente a economia da região norte fluminense. A descoberta do petróleo na Bacia de Campos nos anos de 1970 e a construção do Superporto do Açu têm contribuído para a recuperação da região nos dias de hoje.